de evangélicos do Brasil é cada vez maior e a maioria das igrejas ainda exige roupas bem comportadas. Com isso, o número de grifes especializadas também aumentou. E hoje nós da Estão Online vamos saber um pouco mais sobre essa moda. Confira! Regras na hora de criar uma roupa para o público evangélico? São comprimentos, né? Que a nossa saia mais curta é a mini secretária, que é um comprimento 4 dedos acima do joelho. Os decotes, não temos peças super decotadas, transparência não temos, né? Sempre que tipo uma blusa é transparente, ela tem uma por baixo, as saias têm forro, isso a gente respeita, e comprimento de manga também. Apesar que nós temos algumas peças cavadas que começaram a entrar nesse verão. Hoje a gente procurou modernizar mais a roupa para não ficar aquela roupa estigmatizada. Que assim, pela nossa experiência, nós percebemos o quê? Que a evangélica, ela quer estar bem vestida, só que ela não quer estar com aquela roupa que você olha e fala, nossa, você é evangélica. É, quando eu acho uma roupa linda, ou é muito curta ou é tomara que caia. Eu não gosto de usar tomara que caia. E é muito curta, se fosse mais compridinha ia ficar maravilhoso. Essa é a minha dificuldade. Essa saia aqui mesmo, ela faz aqui o contorno e tem uma abertura aqui na parte de baixo. Ela não é completamente reta, ela não é uma saia longa reta. Nós começamos entrando com blusinhas básicas no vermelho, aí tivemos uma excelente aceitação. No nosso catálogo de verão, nós colocamos um vestido todo vermelho, que ele chegou na loja, ele estourou. Aí nós começamos a colocar também um pouco de vermelho na nossa coleção. A saia mais curta que elas usam é essa daqui. Isso, essa é a mini secretária, ela é um comprimento 4 dedos acima do joelho. É, a princípio nós criamos essa saia pensando nas meninas mais jovens, né? No público mais jovem, mais adolescente. É, assim, a saia tem que ser assim, o joelho. Acima do joelho, um pouquinho. Elas podem usar tomara que caia? Usam tomara que caia, desde que tenha alguma coisa que cubra os ombros. Tomara que caia no pote, vai com um boleirinho por cima ou uma blusinha de manga mesmo. Blusinha, a gente falou em decote. Eu vi que o máximo que tem de decote é o decote V, é isso? É o máximo que elas podem usar esse decotinho. Isso, é um decote V que mais ou menos até aqui. A gente não tem decotes acentuados. Pelo que eu percebi, essa calça fica justinha. Pode? Essa calça, ela tem uma modelagem tipo uma alfaiataria. Ela não é uma calça skinny, mas porém ela desenha bem o corpo da mulher. Ela tem uma cintura mais alta, ela não é baixa. Pode usar também, depende da igreja. Mas assim, não é uma saia, não é uma calça ousada, não é uma calça que tipo ela vai ficar sensual, tipo uma skinny, porque ela vem, desenha o corpo e a perna dela é reta. Se é igreja tradicional, eu uso sempre roupa longa. Saia longa, vestido, com manguinha, blusa com manguinha. É, quando é show, ou uma igreja batista, bola de neve, ou qualquer outra igreja assim que pode usar calça, eu vou com uma calça e com uma blusinha compridinha, tipo uma bata. Aí eu coloco um cinto, vou de salto. Roupa mais ousada que você já criou e que teve aceitação, uma boa aceitação? Eu acho que os estampados, assim, pra gente, os estampados que entraram nessa coleção. E uma coisa que veio agora, de uns anos pra cá, sim, é isso? Sim, nós aplicávamos estampas, mas normalmente eram estampas assim, em tons... Mais assim, um sobretom, uma coisa muito mais suave. Aí nós começamos, entramos com vermelho, percebemos que cor tem aceitação. Aí no verão, como esse verão já veio com uma cartela mais vibrante e tal, nós apostamos nas estampas. Hoje pode usar qualquer tipo de sapato? Não tem restrição para sapato, né? Eu acho que dependendo do modelo, elas acabam usando um sapato mais social ou uma sandalinha, uma rasteirinha, né? E acessórios? Tem igrejas que também não permitem acessórios. A gente às vezes tem essa brincadeira de que como... não vai ter colar, não vai ter brinco, não vai ter pulseira, a gente coloca nas peças para dar também essa graça, né? Para ir para show eu vou de brinquinho assim, bem pequenininho, né? Vou pulseira, colar também, eu amo colar, maquiagem, essas coisas, salto, a mulherada ama também, né? Pode ser qualquer cor? Não, então, depende da igreja. A minha igreja é só esmalte clarinho.
Mas também, às vezes, eu coloco vermelho, rosa, que eu gosto. Mas aí, quando eu for para a igreja, eu passo um branquinho, passo francesinha. Aí não importa isso. Mas para ir para a igreja, eu sou da Assembleia, então tem que ser um branquinho, né? Tem que ser renda, samba juliana e tal. Mas eu uso, eu sou usada nos esmaltes.